Bonito. Olha ela é mais bonita ou ela? Leona. Ah! Mas ela é muito linda também. Eu Ela é mais linda. Ela tá fumando frente lá, ó. Tá, tá fumando o que aqui? A taça está lá. A taça está lá, ela tá fumando aqui. Ah, meu... Pois é, o Esporte segue seu reinado no futebol de Pernambuco, 0 a 0 com o Timbu, maior público da arena e o título de número 44. A festa tá rolando até agora. Senta, prepara o champanhe, o churrasco que você puder. Que o nosso vídeo tá chegando já já. Alô, meus amigos, ligados aqui no canal WA Repórter 100. Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, onde quer que você esteja nesse mundão de meu Deus. Um bom domingo para todo desportista pernambucano. Parabéns à torcida do Esporte Clube do Recife. Conquistou ontem seu 44 título estadual e hoje, esse domingo, vai ser só de churrasco, festa por aí. O que vai ter de festa por aí? Obviamente não está no gibi. O Clube Náutico o fica com vice-campeonato. Agora vai visar a Série C. E vamos falar também de vários campeões estaduais que rolaram pelo Brasil. Mas rapaz, e lá em Fortaleza, hein? É... Vão pedir a interdição do Castelão? Bom, vamos aguardar. Mas o que eu vou pedir para vocês agora é para fazer isso aqui. Deixa o joinha, o like. Quem não é inscrito, se inscreva no nosso canal e aperte o sininho para receber as notificações, minha gente. Eita que a galera rubro-negra não para de comemorar. Olha, gente. Ah, rapaz, sorteio só nos próximos vídeos. Eu ainda não fui olhar direitinho os placares e os palpites desse, deste sábado. Tá, vou juntar os dois dos, dos dois sábados para a gente conferir. Mas vamos falar um pouquinho do que foi. O 0x0 na Arena Pernambuco, eu recebi, inclusive, é, mensagens de alguns rubro-negros mais fervorosos: Ué, tem uma vergonha, um 0x0, um título sem sal! E recebi mensagem também de alguns alvi-rubros: Olha aí, cadê a goleada? E não sei o quê. Pô. Bom, nem a é 8, nem a é 80, né, gente? Torcedor do esporte também não reclamar, porque não ganhou o último jogo e, e, e mesmo assim campeão. Peraí gente, calma, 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 calma. E também eh, os Alvirrubros que me ligaram, peraí gente, não vamos fazer feito Santa Cruz, não que bate foto quando sai de campeonato. Calma, o Náutico não fez isso não, mas também não vamos exagerar porque empatou, não? Porque peraí, pelo amor de Deus, menos, menos pelo amor de Deus. O povo vim para reclamar, meu Jesus. Mas gente, eu queria aqui fazer uma breve análise do que foi o 0 a 0 é, ah, Welton, o Náutico mudou o quê? Para mim, o ataque continua inoperante Meio campo E a defesa, meia boca Ah, mas foi uma defesa das melhores do campeonato pernambucano Olha, nos dois jogos da final levou quatro bolas na trave e dois gols Só não levou o gol nesse 0 a 0 aí Porque o, o Diabo Louro, o, o Fabrício Domingos Estava com o pé, cachoteira trocada Sabe qual é a casteira trocada, né? Quando o cara só vai chutar pra cá, a bola vai pra lá. Vai chutar pra cá, a bola vai pra lá. Foi o que aconteceu com o Fabrício Domingos. Perdeu dois gols cara a cara. Cara a cara. 90 minutos, o esporte foi superior ao Clube Náutico Capibaribe Nos dois jogos, nos dois jogos, o Náutico só teve uma bola de gol, que foi essa cabeçada no segundo jogo agora, que o Kaique França fez uma grande defesa. E, e, e aí, Welton? E aí é que o esporte mereceu o título de campeão. Independente do 0x0. Esse 0x0 se viu sabe pra quê? Para lascar quem apostou. Quem apostou tá retado, viu? Porque o que eu vi de gente quinhentinho, mil, vitória, dois gols, três gols, 0x0. E aí? Agora, ganhou uma graninha, quem foi no 0x0, né? Quem foi no 0x0, o empate tava pagando bem. Mas, no geral, gente, dos 90 minutos, o esporte foi superior nos dois tempos. O Náutico teve umas jogadas pelas pontas e só. É, Mazola, ele, ele é técnico de futebol, gente. Ele não é mágico, não. Ah, o Elton, mas o Alan Al também não era, assim. Mas pelo menos não atrapalha, né? Não atrapalha, né? E acho que foi um título justíssimo. Parabéns ao, ao presidente do esporte, um bicampeonato, né? O último, me parece, foi o Silvio Guimarães, que no mesmo mandato conseguiu um bicampeonato. É claro. É, também não é o maior time do mundo, né? Vai ter que melhorar muito, principalmente em velocidade e esporte para o Campeonato Brasileiro da Série B. Ainda tem a Copa do Nordeste em andamento e o Clube Náutico Capibaribe tem que contratar, minha gente. Tem que contratar para qualificar. Palavra essa. Qualificar o time porque o ataque é muito fraco, que já vem de um resquício de um meio campo que também não, não é essas coisas e um setor defensivo que também é fragilizado. Ou seja, vai ter que fazer aí um novo time. É, ou, ou pelo menos contratar aí uns oito jogadores Para a gente ver um Náutico mais consistente no que Mazola Júnior espera do sistema tático. Eu vou ler agora um festival de mensagens, falar também dos outros campeões estaduais pra gente dar uma atualizada geral neste domingo de festa pra torcida do Esporte Clube do Recife. Deixa eu puxar aqui a fila pra gente ir lendo logo o que o rescaldo desse título do Esporte Clube do Recife. Na tela, GE. Papa Títulos, Lucas Lima celebra a 11 conquista da carreira, a primeira pelo esporte. Estou feliz. Para nossa saúde, viu? Saiu arretado porque foi substituído. Mas eu vou falar sobre isso já já. Galera que mandou pix no próximo vídeo, tá, galera? Vou, vou aqui agradecer a todo mundo. É, deixa eu ver mais aqui. Na tela, João de Andrade Neto, Rafael Vaz diz que Náutico sai de cabeça erguida após o vice do estadual e Jamira Série C. Esse grupo ainda vai marcar história. Esse grupo aí. Vigina, não faz isso não, Rafael Vaz. Tem que mudar, tem que mudar. NA45, Marzola prova a postura do Náutico em final. Admite preocupação com o ataque, mas pontua. Quem faz gol está muito caro. É uma realidade. Que diga o esporte aí, que pagou peso de ouro para trazer o, o, o Coutinho. Na tela, presidente do esporte revela que pagará o bicho do título pernambucano com parte da renda da final. É, ao todo, a bilheteria rendeu nada menos que R$ reais. Belíssima renda na Arena Pernambuco. Tem um bocado de time campeão aqui que eu vou mostrar para vocês. O Atos Rildo, do TimbuCast, publicou o seguinte: "Parabéns aos 123 anos de amadorismo do Clube Náutico Capibaribe". Pegou a Bastidores do Esporte perfil. A torcida do Náutico satisfeita porque não perdeu o jogo EF. Diz muito sobre a situação do time. Os caras recuados o jogo todo, precisando fazer dois gols. O Sofar Score do Leão o esporte foi o clube que mais levou torcedores ao estádio da semifinal a final do Campeonato Pernambucano de 24. É, em dois jogos 90.992 torcedores. O Santa, em um jogo, 35.601, o Náutico, 27,769 em dois jogos. E o Retrô, 5.003 em um jogo, o detalhe aí do Sofá Score. Eita, eu vou falar de Sosso e vou falar dos campeões estaduais depois da vinhetinha aqui no canal. Para você deixar o like, isso, você se inscrever no canal e apertar o sininho para receber as notificações dos nossos conteúdos. Aqui na tela tem um QR Code para você colaborar, incentivar e ajudar o repórter. Qualquer valor será muito bem-vindo e você tem a oportunidade de sempre incentivar o nosso trabalho. Aqui é o QR Code e aqui está o endereço do Pix w.l.araujo@hotmail.com. Você olha aqui na descrição que tem esse endereço aí em todos os nossos vídeos para facilitar a tua vida, para ajudar este repórter. E quem ajuda eu coloco o nome na tela no vídeo seguinte e faço um agradecimento. Tô no aguardo, viu, galera? Bom, vamos lá pro tirinete. Olha aí na tela, Campeão, o Atlético do Paraná venceu o Maringá, no agregado por 3 a 0 e é o dono do, do, Parana, do Paranaense. Ao todo, o Furacão tem 28 títulos estaduais. O Rio Grande do Sul segue sendo gremista pelo sétimo ano seguido, minha gente. Marca absurda. O Imortal Tricolor, campeão gauchão, heptacampeão gaúcho. É uma vergonha, viu, internacional? Ô, oh, meu Deus do céu. O Devinho chama caneco. Que isso, rapaz! E o Cuiabá é campeão de novo. O Dourado superou a União Rondonópolis nos, jogos, nos dois jogos da final e sagrou-se campeão Mato Grossense. O Vozão é campeão cearense! A equipe comandada por Wagner Mancini quebra a sequência de títulos do seu maior rival e é campeão pela, pela primeira vez desde 2018, rapaz. Olha aí na tela tricampeão. O alagoano é do CRB, outra vez bateu o asa e ficou com uma taça. Parabéns aí a equipe do CRB. Aliás, eu estava lendo aqui uma notícia, gente, que eu queria colocar para vocês. Olha aí do Iverson, maior público da temporada. A final do Campeonato Alagoano 24 contou com mais de 17 mil torcedores. Público pagante 14.287. Público total 17263, renda total 421.350, renda líquida 275.640 reais. Dá uma olhadinha aí, gente, nessa renda. 421 com a renda líquida 275. Olha a quantidade de despesa, imposto e dinheiro para as federações. É um absurdo, né, gente? É um absurdo. Bom, o que é que eu tuitei ontem, após a final do campeonato Pernambucano, porque, lógico, né? A demanda grande, muita ligação, fala isso, fala aquilo, não tem quem aguente. Mas o negócio é o seguinte, gente. É, eu botei... Acabou o Sport Campeão, 0x0, jogo nota 6. Para mim não foi mais que nota 6 o jogo. Jogo de um time só, gente. O Náutico, uma bola nos dois jogos. É, arbitragem não foi ruim a arbitragem, coloquei nota 6 na média do jogo. 45.500 o público. O pior foi Romarinho. O Romarinho, pelo amor de Jesus Cristo, Romarinho. Vai errar assim na casa do chapéu, meu irmão. Pelo amor de Deus. O pior em campo, Romarinho. E o morcego, o morcego, rapaz. O morcego, o Coronel, né, gente? Eu não ia deixar de fazer uma homenagem do morcego do campeonato pernambucano, Evandro Carvalho. Ontem, inclusive. Eu participei de um programa de um debate de uma hora, uma pré-jornada na cultura de Caruaru, no rádio, e me foi perguntado o seguinte: é o, Elton, o que é que você mudaria no regulamento de 2024 para 2025? Eu não mudaria nada, gente. O problema do campeonato pernambucano não é o regulamento. O problema do campeonato pernambucano é ter alguém macho suficiente para que se cumpra o regulamento. O que tem que mudar no futebol de Pernambuco é o comandante da Federação Pernambucana de Futebol, Evandro Carvalho, que o regulamento é esculhambado. Campeonato Pernambucano começou com o um mandante na tabela jogando em Petrolina. A esculhambação e a vergonha foi tão grande que o Petrolina acabou jogando no, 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 na arena. Começou a esculhambação logo no primeiro jogo do campeonato. Aí acrescente o Salgueiro. Passa o ano todinho, vou, não vou, vou, não vou, vou, em cima da hora desiste. Pega um Flamengo de Arco Verde lá, ou sei lá quem foi, que eu nem lembro mais, não pega na rua. Não, mas porque é safe, é só, Aí começa a zona de mando de campo. Afogados vendeu o mando de campo pro retrô uma das maiores nojeiras e vergonhosas do, do, do mundo. Aconteceu aqui em Pernambuco. Aí o presidente da federação disse: Não, mas isso não é venda de mando de campo. Isso não é venda de mando de campo. Ou seja, nunca foi o regulamento do campeonato pernambucano o problema. O problema é o chefe do campeonato que não respeita o regulamento do campeonato pernambucano com inversão de mando de campo a troco de banana podre. Isso aí. O campeonato pernambucano é uma delegacia onde o preso almoça com um delegado. É isso aí que acontece no Campeonato Pernambucano. Bora falar de Mariano Sousa, minha gente. O campeão pernambucano, bicampeão depois de muitos anos, um argentino volta a ganhar o título estadual. E eu queria dizer poucas coisas sobre o Mariano Sousa. Eu ainda desconfio demais do trabalho dele. Desconfio demais do trabalho dele, mas ele tem uma coisa que a gente não pode negar. Com ele não tem estrelismo se é para tirar Gustavo Coutinho ele tira se é para tirar como tirou na final Lucas Lima ele tira carinha feia se é para tirar Fulano ou Cicrano ele tira e isso aí é um dom para técnicos é, cagões que existem no futebol brasileiro não tira o craque do time tá mal. não tira nem com a gota serena para não perder o elenco mas Sossego tem esse esse, esse dom de sacar jogador, qualquer um, não tem estrela no, no elenco do Esporte Clube do Recife. Continuo questionando Mariano Souza sobre a lentidão do time, que para mim, a lentidão do time passa pela tartaruga chamada Felipe. Não aceito o argumento que ele é bom de passe. é bom de passe, joga na meia. Volante que não marca, não existe no meu cardápio. Qualquer time. Se eu ver um time com um volante pesadinho, bom de passe que não marca. Lasca a defesa, lasca o setor defensivo. É, também quero dizer aqui que, mesmo sendo pipoqueiro o ano passado, Rafael Thierry melhorou demais a defesa do esporte, inclusive melhorou o companheiro de Zaga. O companheiro de Zaga. E quero dizer também e quero desejar parabéns aí. Agora sim. Aprendam, minha gente. Parabéns, Mariano Sosso, pelo título. Esse negócio de parabéns pela vitória, parabéns, não sei o que, Isso não existe, minha gente. Se existe parabéns por todo jogo que o time ganhar, existe também parabéns pela derrota quando o time perde. Então, é basicamente isso que eu aprendi. E aos rubro-negros que comemorem, que festejem o Esporte Clube do Recife, 44 vezes campeão estadual. Merece todas as honras da, de, de todos é, do futebol de Pernambuco, que gostam do futebol de Pernambuco. Bom... Lógico que essa essa decisão ainda vai rolar vídeo, vai rolar as entrevistas dos técnicos, ou ainda vou fazer outro vídeo especial desse título do Esporte Clube do Recife. Grande abraço a todos, eu toco a bola para você, você devolve a bola para mim deixando o seu comentário. Saúde acima de tudo e parabéns, Esporte Clube do Recife.